Pessoal, fazer um videozinho aqui rapidinho, falar sobre lubrificação da suspensão da moto. Aqui no meu caso aqui eu tô com a Ninja, né? Só que isso pode acontecer em qualquer moto. Ela tá com barulho como se tivesse faltando lubrificação na parte da suspensão traseira. Vou fazer aqui pra vocês verem, ó. Tá vendo? Fica com esse barulhinho bem fino quando a suspensão ela começa a trabalhar. Eu vou usar um produto aqui que é parecido com o WD, né? Para lubrificar a balança da moto. No caso aqui da Ninja fica aqui, ó. Então eu vou lubrificar aqui, essa parte aqui, ó. Fica aqui atrás. E vamos ver se vai resolver aí. Olha, eu tô com o produto aqui, ó. Vou ver aqui. É mais ou menos aqui, vocês não vão conseguir ver. Mas é mais ou menos aqui da Ninja. Ó, tô aplicando lá. Deixa eu agir um pouquinho. Vou colocar lá do outro lado também. Vou ver se dá pra colocar do outro lado, mas eu acho que é só aqui. Pessoal, tô voltando aqui. Deu um pouquinho de trabalho, tá? Não foi... Eu tinha passado só aqui, que é a parte da balança, né? Que é o eixo aqui. Tem uma mola aqui, né? Borracha. E não resolveu. Eu tive que passar em todo o sistema de amortecimento que faz parte da balança. No caso aqui na Ninja, ó, tive que passar aqui. Tive que passar em todos os parafusos, ó, que faz parte da suspensão, ó. Esse aqui também, do outro lado também. Sim, todos esses parafusos aqui, e parou o barulho. Vou balançar a moto aqui agora pra vocês verem. Então parou aí o barulho. Barulhinho bem chato, você fica andando e fica acontecendo. Então fica aí essa dica aí, beleza?